Bem-vindos a Brazuca. Olá, amigos, bem-vindos mais uma vez aqui ao verão da Brazuncar, o verão da Serra da Brazuncar. Olha aí o pessoal na praia tomando um sol aqui na Brazuncar. Olha aí, espetacular essa praia da Brazuncar, veja só. Enquanto você vai admirando a paisagem, a gente vai pensando aqui. Hoje é dia de mais um desafio na Brazuncar. E o que temos por hoje, Carlinhos? Bem, Beto, temos o de sempre, quatro desafiantes, quatro veículos irados. E olha eles por aí. Pilotando o Ford Escort RS 1600 Brenner, do Rio do Sul, Santa Catarina. Olha esse aí, Ford Escort de 1970, hein, Beto Santos? Chique mesmo, Carlinhos, esse Escort aí. O segundo piloto é o Fábio, ele é de Vargem Grande do Sul, São Paulo, e vai pilotar esse BMW CSL 3.0 1973, Carlinhos, 73. É isso aí, rolando a língua, Beto Santos. Quem vem agora é o Gladson, de Sorocaba, São Paulo. Ele vai pilotar o Nissan Skyline 2000 GTR, uma super máquina. E pra finalizar... Pra finalizar, a gente tem o Matheus Xavier, de Manaus, Amazonas, pilotando esse Porsche Carrera 1996. Olha aí, que lindo esse Porsche. Carlinhos, primeiro duelo... Beto Santos, o primeiro duelo é exatamente ele, Matheus e o seu Porsche Carrera contra o Brenner e o seu Escort RS 1600. Olha aí, Brenner contra Matheus, bora lá! Beto Santos, eles já estão ligados. Opa, então, largaram! E olha lá, o Matheus já vai na frente, vai assumindo a liderança com o seu Porsche Carrera. Verdinho. Enquanto isso, o Brenner tenta acompanhar, mas tá difícil. Olha lá o Matheus acelerando cada vez mais. Lá vem ele, curva da lanchonete. Tá aí uma reta e uma curva. Olha aí, lá vem ele, pô de gasolina, reta final. Vem balançando o Matheus. Fecha a primeira. Cadê o Brenner? Tá chegando somente agora. Carlinhos, o Matheus largou e ficou na frente até o final, hein? Beto Santos, veja só na largada, o Porsche acelera com tudo e o Brenner vai ficando para trás. Já aí na curva da delegacia, já tá com bastante vantagem e aí é só controlar a fatura. Olha aí, veio com tranquilidade na curva da lanchonete, depois curva do posto de gasolina e aí reta final para fechar 1-0 em cima do Brenner. Matheus na liderança por enquanto, Beto Santos. É isso aí, Matheus na liderança. Como a gente sempre lembra aqui, é melhor de três. Quem vencer duas primeiro ganha, vai para a final. E aí disputa com o outro semifinalista. Olha aí, a gente está mostrando para você o pátio da GF Minis. Com as melhores miniaturas, os melhores carangas para você andar pelo mundo da iCast. Olha só esses dois super modelos que estão em exposição na GF Minis. Procure a GF Minis lá no Instagram, @GFMinis, para você ver tudo que tem disponível lá para você. Carlinhos, os dois competidores ainda já estão aí para cima? Beto Santos, já estão chegando, daqui a pouco a gente dá a largada, mas ainda tem muita disputa aqui na Brazuncar, ó, só tem fera, hein, só carro super top, e você tem aí a melhor loja de sapatinhos, de pneus para as suas miniaturas, Guilherme Custom chegando na área, trazendo as melhores opções em pneus para as suas miniaturas, não é, Beto Santos?
Exatamente, Carlinhos, você tem do clássico ao esportivo aí na Gilles Custom. Procure também lá no Instagram, @GuillesCustom, e escolha lá no catálogo o pneu, a rodinha que mais vai ficar linda na sua miniatura. Passeando aí pelo estacionamento da Brazuncar, aguardando o pessoal confirmar a descida lá, a subida, né, dos carros para descida. Então bora pra corrida, largaram! E dessa vez o Brenner que saiu na frente, tá segurando, tá se mantendo na ponta, mas o Matheus não deixa barato, acabou dando uma batidinha ali, perdeu um pouco de velocidade, o Brenner vai aumentando a sua, opa, derrapou um pouquinho, vamos ver, um saltinho, mas tá vindo na tranquilidade, vai empatar, deu uma balançada, tranquilo, tranquilo, cadê o Matheus? Olha aí o Brenner passando. Matheus passando logo e depois empatado, Carlinhos. Beto Santos, olha aí. O Brenner dessa vez largou na frente, acelerou com tudo e não deu tempo para o Matheus fazer uma reação. Olha aí, ele foi abrindo também na curva da delegacia e aí seguiu tranquilo, alegre e acelerante para chegar na frente e empatar. Agora tudo igual. Isso aí, Carlinhos, olha aí o Brenner fazendo a curva do posto de gasolina e chegando na tranquilidade, né? Positivo, assim como o Matheus venceu na primeira vez tranquilo, o Brenner empata agora. É isso aí, no oferecimento dos nossos apoiadores patrocinadores, Hanel Minis, Hot Wheels Radical, Creep Diecast, você está acompanhando a primeira eliminatória para o evento de hoje, né? Para a grande final de hoje. Aí a gente tem o Brenner e o Matheus, o Brenner com o Escort RS 1600 e o Matheus com seu Porsche Carrera 96, tá empatado, cada um venceu uma e agora é a derradeira, vamos aí ver a disputa entre os dois, Carlinhos. Positivo, Beto Santos, e se você que tá assistindo a gente quiser ser um piloto da Brazuncar, chama lá no direct do Instagram, lá no @Brazuncar, chama o Léo, conversa com ele, vai escolher um dos carros disponíveis para descida e aí você vai ter essa emoção aqui de disputar na Serra da Brazuncar e quem sabe você não é o grande vencedor de uma das etapas, porque daqui a pouco nós teremos um novo campeonato, mas por enquanto nós vamos nessa disputa, alinhado. Exatamente, largaram! E o Matheus sai na frente agora com seu Porsche Carrera 96. Lá vem ele, fez a primeira curva, tá abrindo, tá dando sequência, a curva da delegacia. Não perde vantagem. O Brenner tá ficando pra trás. Matheus, opa, 180, tá indo de ré. Matheus de ré. Perdeu um pouquinho de velocidade. Cadê o Brenner? Não chegou. Matheus vence e vai pra final. Olha aí, ele chegando de ré. E o Brenner ficou, Carlinhos. Beto Santos, o Matheus dominou completamente essa descida. Olha aí, na tranquilidade, ele veio, né, gerenciando e abrindo vantagem. No finalzinho ainda deu chance, deu tempo, né, dele fazer um 180 para terminar a corrida. De, né? Olha aí o 180 do Matheus na tranquilidade e fechou a corrida. Enquanto isso, o Brenner capotou ali, ó. Pode ver a capotagem do Brenner. E aí, ó, acidentezinho. Olha o 180 do Matheus aí, pagando de mim. E a equipe de resgate para fazer o resgate do piloto Brenner, que caiu ali no meio da muvuca, hein? É isso aí, Carlinhos. Eu acho que não tem muita gravidade. O pessoal da equipe de resgate sempre controlando tudo com cuidadinho. Uns curiosos ali, tem um rapaz desmaiado, né? Deve ter sido a emoção forte, o choque, o susto. Mas a equipe de resgate tá sempre aí a postos pra ajudar, Carlinhos. Pessoal ali fazendo a retirada do piloto, também dos espectadores que estavam ali por perto. Mas tá tudo tranquilo, equipe de resgate 100% pronta. Veículo no guincho, mas a gente vai se despedindo aí do Brenner, Beto Santos. É isso aí, enquanto a galera vai curtindo as belezas daqui da Serra da Brazuncar, tirando fotinho e tudo, olha a família ali,
tirando fotinho e tudo, a gente vai se despedindo do Brenner. Brenner, muito obrigado por ter vindo, representado aí o pessoal de Santa Catarina, o pessoal do Rio do Sul, né? A gente vai agradecendo, mas volte sempre, se inscreva lá com o Léo no arroba Brazuncar e venha disputar mais descidas aqui. Carlinhos, tudo tranquilo, né? Positivo! No informe de Vavlax Garage, Bertas Custom e Detexel Celulares, a gente vem informar que todo mundo que foi atendido está tranquilo. A gente tem o próximo desafio, o Fábio e contra o Gladson. O Gladson no seu Skyline 2000 GTR contra o Fábio no seu BMW CSL 3.0 1973, já estão alinhados. Positivo, seu Carlinhos, o editor tá com pressa e eles largaram. O Gladson já colocou na frente, fechando o BMW do Fábio. Mas o Fábio encostou, tá empurrando, deu aquele totozinho. O Gladson saiu na frente aí, ó. Deu uma balançada, os dois vêm junto disputando ali na curva da delegacia. Lá vem os dois, tão pertinho, tudo pode acontecer. Agora o Gladson deu uma abertura. O Fábio vai chegando novamente, vai tentando colocar de lado, mas vai chegar na frente o Gladson tranquilo. Tranquilo não, chegou perto, mas não foi ameaçado no final, Carlinhos. Beto Santos, o Gladson tomou a ponta logo no início, mas o Fábio foi batendo, foi tentando, mexendo de um lado para o outro. Olha aí, tentou colocar por dentro, depois foi por fora, balançou de um lado para o outro, mas no final o Gladson conseguiu chegar na frente. Olha aí, o Skyline fazendo a última curva, chegando na reta de chegada, 1-0, Gladson. É isso aí, o Gladson levou a primeira, mas o Fábio chegou muito perto e eu acho que a próxima ele não vai deixar barato. Num oferecimento do L Studio Design, GMT, galera das Mini Tops e GF Minis, você vai curtindo aqui a segunda bateria do desafio de hoje, aqui na Serra da Brazuncar. Olha aí o nosso posto de gasolina oferecendo sempre o melhor combustível gravidade, que é para você descer com tudo. A Serra da Brazuncar, olha aí, todo mundo conversando, papiando. Devem estar falando sobre o novo campeonato, Carlinhos. Beto Santos, o campeonato que começa em breve, as equipes já estão se preparando e nos próximos dias as apresentações dos pilotos serão feitas. Então fique ligado no Instagram e aqui no canal do YouTube da Brazuncar, que você vai conhecer todos os pilotos e as novas equipes para o campeonato 2023. Alinhados! Muito bem, vamos para a segunda marcação! E olha aí o Gladson tentando sair na frente de novo, mas o Fábio dessa vez deu-lhe uma fechada. Opa! O Gladson ficou por lá, ficou enroscado. Lá vem o Fábio na tranquilidade, tá sozinho. Opa, deu uma derrapada meio estranha ali, mas tá vindo. É só fechar, mais uma derrapada pro outro lado. O piloto da BMW tá tranquilo, tá passeando na Brazuncar. Olha aí, vai fechar na tranquilidade, empatando aqui essa segunda semifinal da descida da Serra de hoje. É do Santos aí, depois da largada, o Fábio deu um fechadão no Gladson, jogou ele pra fora. O pessoal ali da Volvo, não sei o que aconteceu, acho que eles queriam sair atrás do Gladson aí pra pegar ele, hein? O Gladson balançou muito na descida, balançou para um lado, balançou para o outro, coisa e tal. Mas como estava sozinho, não tinha preocupação. Foi só acelerar e fechar para empatar, Beto Santos. É isso aí, quando o piloto fica sozinho, fica na tranquilidade, ó. E a equipe de resgate aí, já ajudando o piloto do Skyline. Muito bem, no oferecimento de Gilles Custom, Gol Quadrado Miniatura Hot Wheels RJ, os apoiadores patrocinadores da Brazuncar, você vai curtindo mais uma etapa aí, ó, a segunda semifinal da etapa de hoje. O Carlinhos estava falando sobre o campeonato, aí a gente vai lembrar que temos duas equipes que disputaram a temporada anterior, né? O pessoal da Gulf da Serra, os grandes campeões, e o pessoal da GMT, que agora é GMT Racer, e tem duas equipes novas que vão apresentar seus novos pilotos. E vamos ter novidades, né, Carlinhos?
Positivo, Beto Santos. As meninas se juntaram e vão correr todas numa equipe só, hein? E por aqui, vamos lá! Então bora lá, vamos ver quem vai pra final. Largaram! E o Gladson tá tentando tomar a frente. Já vai fazer a primeira curva. Olha aí, o Fábio bateu, mas não conseguiu passar essa primeira curva, hein? Vamos ver, agora ele tem toda a pista da Serra. Tentou novamente. Os dois deram um saltinho. Colocou por fora o Fábio. Vamos ver, não deu certo agora, garotinho. Vai tentar de novo, tá chegando, se aproximando, tentando colocar por dentro. Lá vem o Fábio. Não vai dar. Gladson conseguiu vencer, Calil. Muita disputa nessa descida derradeira entre os dois, hein? Beto Santos, o Fábio até tentou de todas as maneiras. Olha aí, o Gladson começou com um fechadão e depois deu sequência, mas o Fábio acelerou com tudo. Olha aí, tentou bater, tentou colocar por dentro, colocou por fora. Olha lá, veio quase passando, meio carro junto na curva, perdeu velocidade. Depois, mais uma vez, tentou colocar por dentro, mas aí não deu. O Gladson fechou a porta, fechou a fatura e pronto. É isso aí, pronto, porque nós já temos então as finais definidas. Mas antes a gente vai se despedindo e agradecendo ao Fábio aí, né, que representou o pessoal lá de Vargem Grande do Sul, pessoal paulista, mano. Andou com a BMW dele, mas não conseguiu ser veloz o suficiente para chegar na final. E aí deixou, olha aí, os dois finalistas, Gladson e Matheus. Olha aí, esse é o Nissan Skyline 2000 GTR do Gladson contra o Porsche Carrera 96 do Matheus. Duas super máquinas clássicas, né, Carlinhos? Positivo, duas escolas diferentes, JDM e a escola alemã, já estão alinhadas. O editor tá com pressa, bora correr então, emoção e velocidade na Brazuca, largaram. E olha aí, o Matheus já avançou na frente, acelerou com tudo pro seu Porsche. Tá vindo na tranquilidade, vamos ver. Tá abrindo vantagem, curva da delegacia, lá vem ele acelerando com tudo. Será que ele vai fazer um 180? Lá vem ele. O Pão Drift, olha aí, o 180 do Matheus. Lá vem ele, o garotinho, pra fechar a primeira. Olha aí, fechou. E o Gladson passando logo ali depois. Mas ó, fechou com classe o Matheus de ré, Carlinhos. Beto Santos, olha aí a largada com tudo. O Matheus já acelerou, imprimiu velocidade no seu Porsche. Olha aí, abriu vantagem, veio aí. Na hora que ele viu que já estava tudo tranquilo, ele foi lá, olha aí, show! Foi lá, meteu 180 para um lado, para o outro, 180 e fechou a primeira. Olha aí, um passo na frente está o Matheus. O Gladson vai ter que correr atrás se quiser ser campeão, Beto Santos. Isso aí, Carlinhos, agora, olha aí, o Gladson não vai deixar barato, será? Será que o Gladson vai conseguir empatar e tentar virar? Ou o Matheus já vai fechar de cara e ser campeão dessa etapa? Olha aí o pessoal tirando fotos aí na nossa lanchonete, lanchonete da Brazucar, o pessoal ali fora tomando um cafezinho, coisa e tal. Aí eles acompanham os carros passando com toda a velocidade aí nessa curva, hein? Eu um dia vou estar nessa daí, vou poder assistir uma dessa. Num oferecimento de Varax Garage, Bertazzo Custom e Detex Cell Celulares, você está acompanhando aqui mais uma descida. E eu já vou direto daqui porque os dois estão ali e largaram. E novamente o Matheus sai com tudo na frente. Lá vai o garotinho do Porsche. Opa, o Gladson colocou por dentro. Passou, que ultrapassagem linda. Agora ele tem a chance de fechar e empatar e aí tentar a terceira, hein? Olha aí, balançou um pouquinho. Curva do posto de gasolina, reta final. Venceu o piloto do Skyline, empatando, Carlinhos. Olha aí, Beto Santos. O Matheus saiu com tudo. Deu cara que ia pra frente de novo. Conseguiu fazer a primeira curva, mas perdeu um pouco de velocidade. O Gladson colocou por fora, deu um passão, o Matheus acabou ficando e ele com tranquilidade, olha aí o Matheus ficando ali na curva da delegacia e o Gladson seguindo para fechar e empatar.
Verdade, Carlinhos, uma bela ultrapassagem e ó, foi chegando tranquilidade total. Positivo, enquanto isso a equipe de resgate auxiliando o Matheus a voltar lá pro topo da serra, porque agora é a última. É isso aí, você então não pode deixar a última corrida, você não pode deixar de curtir, compartilhar esse vídeo, faz o seu comentário, tá achando legal? Tá gostando? É a primeira vez aqui? Não se esquece de se inscrever, hein? Dá aquele like maroto aqui na Brazuncar. Compartilha com os amigos. Mostra que aqui tem Brazuncar, Carlinhos, porque Brazuncar tem sempre o melhor conteúdo do Diecast. Exatamente, muita coisa boa pra você curtir. E agora é a última. Então bora lá, tecnologia de largada, eles largaram! E o Matheus saiu na frente, acelerou tudo o seu Porsche carreira. Vai, garotinho, vamos ver se você chega na frente. Lá vem ele com toda a velocidade. Opa, enroscou ali. Opa, o Gledson passou e foi embora, hein? O Matheus se enroscou. O Gledson tá vindo pra fechar, pra ser campeão. Lá vem ele na tranquilidade. Gledson Zoca, campeão dessa etapa, Carlinhos. Surpreendente. Exatamente, Beto Santos, quando todo mundo achava que o Matheus ia vencer tranquilo, ele teve um errinho ali, ó, na entrada da curva, novamente ficou na valeta. Enquanto isso, o Gledson seguiu tranquilo e feliz para ser o campeão, o vencedor dessa etapa. Olha aí, o Gledson chegou o campeão. Olha aí. O Matheus ficou na valetinha. A equipe de resgate vai auxiliar daqui a pouco. Mas o grande vencedor, Beto Santos, é ele. Gledson Zoca, vitória surpreendente. Uma corrida excepcional com esse super carro Skyline 2000 GTR. O pessoal de Sorocaba tá feliz da vida, Beto Santos. É isso aí, parabéns Gledson, obrigado Matheus, volte sempre os dois aí a competir. A gente vai ficando por aqui, não esquece, Brazuncar, o melhor do Diecast tá aqui. Um grande abraço, obrigado por assistir, fui! Valeu pessoal, um forte abraço, até a próxima, tchau! Gostou do nosso vídeo? Se inscreve no canal, dá um like e não esquece de compartilhar com os amigos.